ideal aqui você encontra aquele carro que você está buscando com uma ótima negociação, bom preço, qualidade também. Vou começar mostrando para você o Cruze. Olha que carrão, gente. Cruze LT 2012, ele é automático, 43.890. E você pode também fazer troca com troco, que fica muito legal, que você sai com um carro mais novo que o seu, esse que você está usando aí, e sai com um dinheirinho no bolso, né? Chegando para você o Ford Ka Sedan 1.5 SE Plus, é um 2015 completão, o preço está muito bom. R$35.890. O bom também da negociação aqui, que você pode dar a sua entrada parcelada no cartão de crédito em até 12 vezes. Aí fica fácil, né? Tá chegando pra você o Honda City EX 2010. Esse carro é automático, é um Honda, né? Por esse preço, R$35.890, fica fácil. Pra completar, Volkswagen Space Fox 2011, completão. Olha o preço, R$27.890, fácil, fácil, anota aí. Francisco José de Camargo Andrade, 892 aqui no Castelo. Seminovosideal.com.br. É hora de trocar de carro? Então é aqui.